Pessoal, seja bem-vindo a esse vídeo. Uh, esse vídeo eu vou compartilhar o resultado com vocês de hoje e vou comentar sobre alavancagem e também sobre conservador. O né? que, que, que vale mais a pena né? você ser no final de tudo isso? Né? Pela minha, é, Pelo tempo que eu estou na bolsa, eu vou passar o meu ponto de vista. Não é que seja certo ou que seja errado, não. o meu ponto de vista. Né? E talvez ajude vocês aí se você tiver alguma dúvida né passando com alguma dúvida nesse sentido né porque eu vejo muitas pessoas falar que faz x por cento ao mês, dobra o capital isso você que tem tal, tal, tal e eu vou passar o meu ponto de vista mediante a tudo isso tá é, já adiantando aqui para vocês o resultado de hoje meu né foi de 700 reais tá vendo aqui embaixo aqui você pode ver é, esse resultado foi essa compra eu peguei uma compra aqui no início do dia tá bom eu peguei essa venda aqui também tá ok eu peguei essa venda aqui eu peguei a compra aqui em cima já ó tá vendo aqui em cima eu peguei essa compra só que não me estopou porque na stop seria curtinho 20 pontinhos aqui eu pegar nesse pullback aqui ó vou mostrar para vocês mais perto mais perto fica mais fácil vocês entender como funciona o indicador tem sempre tem o nosso pullback aqui que é a zona de de negociação ó, vamos lá. Deixa eu pegar aqui vamos lá vamos lá aqui ó tá vendo sempre tem pullback pullback é essa zona é que tá verdinho claro sabe então foi aqui o trade o stop seria quando inverter a cor então 49 pontinhos com muito barato o stop Uh, só que eu saí antes, eu já meio cismado com o índice aqui, meio que prevendo, ele não tava indo, indo, indo eu meio que saí, aí não, não foi estopado, mas também estou a ser curtinho, né? E aí eu peguei a venda, aí o pessoal até que pegou essa compra aqui lá no, no nosso grupo, mas eu não peguei não. Peguei essa venda, essa compra, essa venda, fui meio que escalpeando aí pelo meio E deu 700 reais de lucro, beleza? Vamos lá Pessoal, aqui tem uma curva de capital de um dos meus robôs, porém, no modo extremamente agressivo, né? Então, uma curva de capital que vocês estão vendo aí, uh, essa é a curva de capital... É... Deixa eu só fechar essas coisas aqui, senão vai ficar pesando. Essa curva de capital, ela... Eu um monte de tela aberta. Essa curva de capital ela é de um modo agressivo de operar, né? Ou seja, começando com mil dólares aqui, né? Na verdade, uma conta Procent você faz isso, que seria 10 dólares só, bem barato. E você chegou a 14 mil dólares, né? Então eu testo muita coisa nesse sentido, de, por exemplo, dobrar um capital no mês. É, essas coisas assim. Se eu quiser mostrar para vocês, igual aqui, pô, né? a gente olha a curva de capital, saiu de mil juros compostos. Ele foi pegando os ju, o, o juros, o lucro e reaplicando. Isso vale a pena? É uma coisa que eu tenho comigo, né? Eu prefiro a certeza do que a incerteza, mas, mesmo dentro da certeza, a gente tem que os pontos de interrogação, né? Que é o que eu tenho uma outra continha. Que ela tem uma curva de capital bem acentuada. Que esse robô aqui ele, é de, ele opera red, tá bom? Como que, que é red? Red nada mais é do que você tá meio que comprado e vendido ao mesmo tempo, né? Então a gente ganha na performance, por exemplo. Aqui, ó, vou pegar a calculadora só para vocês verem. Vou mostrar a curva de capital primeiro. Ó, ele tem uma curva já mais acentuada. Inclusive, fazer um backtest com um cliente aqui agora dele. Pessoal, ele é acentuado mesmo, tá? Eu vou pegar os resultados deles e mostrar porque tá no meu outro computador aqui do lado. Ele é um, eu chamo esse robô de robô de de é, renda passiva, né? Porque ele dá pouquinha porcentagem ao mês, mas todo mês pinga uma graninha, entendeu? Ele é realmente isso daqui, ele tem pouco drawdown, tá vendo os drawdown dele aqui que teve? e Então, ele é muito tranquilo, né? Muito tranquilinho. Eu gosto dele por as dias, ele não me dá susto, não, ele não me dá calor, enfim. É um robô que eu gosto muito e eu, eu não vendo ele, ele só tem no cop Inclusive, se você quiser participar dos cop trade... Não tem custo de adesão. A gente tem mais de cento e poucos clientes aí usando o meu copy, copiando as minhas operações de maneira automática. Tudo rendendo para eles aí também. Esse aqui é o Take M10, tá? O do, que está essa renda passiva aqui. Vamos lá, só para vocês verem o que é red, né? Red nada mais é do que você tá comprado e vendido ao mesmo tempo. Então vamos imaginar essas duas operações. Não dá para saber o que é compra e o que é venda aqui. Ah, não, tá assim. Ó. Duas vendas e duas compras, tá vendo? Então aqui, ó duas vendas e duas compras. Ó, vamos lá. Então na venda a gente, na, vamos, vamos somar o lucro, né? Quatro e doze mais zero deu cinco e quatro menos 0,66 menos 1,62 Eu ganhei 2,76 nesse trade. Então é bem interessante. Eu vou pegar uma operação maior aqui. Vamos ver. Isso aqui, ó, essa operação aqui, uma operação maior, né? Vamos somar os lucros aqui. Seis mais. Eu gosto muito desse tipo de operação. É mais tranquilo.

Então, ainda dá lucro, né? Quer ver? Vamos pegar um outro trade. É Um trade que dá um monte para Aqui, ó. tá vendo? Aqui, ó, olha que legal. Ó. O que é o Red? 19,47 mais 3,02. Essas operações aqui é bem legal. Mais 4,73 mais 0,82 deu 38. Agora vamos subtrair o, o prejuízo ali, 6,90 menos 5,80. 81 e um menos cinco menos sete menos quatro pronto ganhei 8 dólares aí nesse trade tá vendo então isso aqui é a operação de arbitragem de de tá legal é uma curva de capital realmente ela a pessoa até desconfia né Mas... Eu vou, eu vou parar para pegar. A... Mas enfim, quem fazer parte do Take M10 vai ver os resultados lá vai ver que ele, que ele lucra bem legal. Só que ele, ele lucra um pouquinho. Né? Então aqui a gente tem uma curva conservadora. Isso aqui dá 2%, 3% né? no mês ali. Tem mês que eu altero a quantidade de contrato, porque eu sei que ele opera bem. Principalmente depois de uma região dessa daqui, ó, tá vendo? Como eu que tomo conta do robozinho, depois de uma região dessa daqui, provavelmente aqui eu aumento o contrato. Porque porque eu sei que ele passa depois de um período ruim, né? A gente fala, depois da tempestade vem a bonança, né? Então, todos esses períodos ruinzinhos, depois eu aumento o contrato, tá vendo? Período ruinzinho, aumento o contrato. Aqui, ó, tá vendo? Nessa região aqui eu aumentaria o contrato. Então, se eu tô operando, por exemplo, com 0,1, eu aumento para 0,5, então dá um lucro maior aí no mês, tá bom? Então, eu vou meio que dosando a quantidade de contrato em cima do gerenciamento, é um robô bem legal. Esse daqui eu gosto muito dele, só que também não, não tá disponível para venda. Esse aqui, até tá esse aqui é disponível para venda. Então, só para resumir para vocês, o que, que vale a pena? O que vale a pena é tudo, cara. Tipo, se você tem é, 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 na, na tua conta ali, por exemplo, mil dólares, né? Suponhamos que tem num copy operando manual. O teu capital total seja mil dólares. Você vai colocar mil dólares no day trade? Você vai colocar mil dólares no copy? Né? ou você vai colocar em renda fixa ou você vai colocar em ações para deixar ali rendendo ali na, nos dividendos não compensa você fazer uma coisa só compensa você dividir né? eu, eu recomendo você deixar de 10% a 15% né? no risco então isso aqui é uma coisa que eu tenho eu tenho mas não tão alavancado tá pessoal eu tenho 16 robôs disponível para o pessoal só tem 9. Mas eu tenho alguma coisinha assim, mas não é tão alavancado. Não é tão aqui. Eu acho muito, tá bom? Mas de repente eu pegar do meu que eu tenho um, um risco maior, pegar uma porcentagem e colocar aqui, por exemplo, ah, eu tenho ali 10 mil dólares para o risco, é né, Maior. Eu pegar mil dólares e fazer isso daqui, né? Pegar 10% disso, é, é interessante, entendeu? Não deixa de ser interessante. Por quê? Porque a, a estatística me deixa mais seguro, né? Tá me mostrando aqui que desde 2020 né? Vou pegar o histórico aqui, ó. Ele ganhou treze mil dólares. O pior cenário foi quatro mil dólares, entendeu? Foi três ponto Detalhe, passou por pandemia, pessoal, entendeu? Então passou por pandemia esse operacional. Então o que que acontece? Vale a pena? Poxa, vale a pena. Agora você é a coisa mais, mais arriscada ainda, né? Mais mais arrojado. Eu quero, nossa, eu quero. Meio que ao in. Você vai ver que você tem que fazer fazendo mês a mês, né? Vamos supor aqui um do um a um do dois né? De 2023, né? Um do dois Aí você vem aqui, eu configuro aqui para ele operar mais alavancado ainda, né? Eu vou dividir isso aqui por 2. Não, vou pegar... Ó, aqui é muito alavancado. que é muito alavancado. Um. Um só, né? Aqui é muito alavancado, né? Aqui ele... Muitas vezes ele nem começa a operar. Ó, por exemplo, ele tá começando com mil, né? E sete dias ele não opera ali os, os, os primeiros dias do, do ano, ele tem configurado. Ó lá, já, ó, tá vendo? Já deu um trade, ó. Vamos ver como foi janeiro. Ó, tá vendo? Ó, já tá em 300, 1300, 300 de lucro já. Tá vendo, ó? Acho que vai dobrar no mês. Ó, 700, 800, dobrou num mês. Então... É o que eu falo, ó. Oh, fez 80% no mês. Aí ele me dá o pior cenário. Eu fiquei negativo 500, 500, 500 e pouco e ele me deu 788 dólares de lucro, né? Então, ou numa conta procente, você faz isso aqui com 10 dólares. né? Então, supor que você tem pouco dinheiro, dá para você pôr 10 dólares para o risco? Seria 50 reais, por que não? Né? É besteira a pessoa falar que pouco dinheiro não, não, não dá resultado. Claro que dá. Entendeu? É você saber pegar o seu dinheirinho ali valorizar ele e colocar nos pontos certos, né? Na estratégia, nos pontos corretos. O que, que seriam os pontos corretos? É um, é, por exemplo, se assim, você está aqui conosco, né? Coloca no top, no porém dentro do top você tem mil dólares ali. Pô, vou colocar 100 no TAQM1, 100 no TAQM10, 100 no TAQM3, por exemplo, né? Coloquei em 3 ali perfis, ou no TAQM4, que o TAQM4 é bem legal também. Um dos nossos robôs bem legais. E aí, o que você faz? Guarda 200, né? Para uma, talvez você precisa calçar um dos operacionais, vai entrar em drawdown aquele mês, depois você quer ficar mais seguro, coloca mais 100, entendeu? Precisa trabalhar dessa maneira. Deixa 500 para uma outra é, é, fonte de renda, de repente ali pode ir comprando ações. Pode comprar ação fracionada, por que não? A gente pode comprar até 100 reais em ações, entendeu? Tem ação custando 10 reais na bolsa. Entendeu? Só que isso é um processo que ninguém quer encarar. Entendeu? Ninguém quer encarar. As pessoas elas querem o que? Elas querem pegar uma coisa e, e dar é, é, um, é um tiro. Tum, por que, que você acha que eu tenho 16 robôs? É porque eu aposto no meu melhor. Não, o meu melhor hoje pode ser o pior amanhã, e o meu pior hoje pode ser o melhor amanhã. Entendeu? Então a diversificação é o segredo e não a alavancagem ou a pessoa conservadora. Tá legal. Por quê? Porque é isso que faz você sobreviver em qualquer negócio. Não é só na bolsa, não. Né? A pessoa que tem um, um estabelecimento físico, ela tem também as, as, as fontes, é, tipo assim, onde ele pode arriscar mais comprando um certo tipo de produto, aquele ali que vende todo mês. Não, esse aqui pode posso pôr aqui, pode estocar que vende todo mês, mas aquele ali não. Então eu vou comprar um pouco menos daquele ali. Na bolsa não muda. Não um muda nada, é você trazer, se você trouxer um mundo físico para a bolsa, você vai ver como que é muito mais simples de ganhar dinheiro do que as pessoas falam aí, é, mitam aí é, para cima e para baixo, tá? É muito legal, bolsa dá dinheiro, pô, tem coisas conservadoras aqui, com um robozinho que opera em red, tudo certinho, bonitinho. Então, isso aqui é, aqui é aquele estoque que eu posso ter sem medo, sabe? Você estava falando agora, pô, posso ter na prateleira que, que, que esse aqui sai, todo mês vende, entendeu? Ah, eu tenho um outro que é, por exemplo, esse daqui, eu, pô, ele tem um lucro, uma margem boa de lucro, porém eu não, eu não posso comprar tanto porque, né, não tem tanta saída. É aqui, mas só que se vender um pouquinho eu já vou estar no lucro. Pô, é isso aqui. Por quê? Porque quando você tem, por exemplo, isso um, aqui, na verdade eu não tenho no Icop, né, esse daqui, enfim, em si, esse é o MaxWin. E só esse aqui é disponível para venda mesmo. E aí o que, que acontece? Eu te ensino a configurar e assim: meu, eu coloco uma meta. Se eu vou pôr aqui, vou colocar uma meta mensal. Configura aqui, ó. Ganho um máximo diário. Posso pôr, por exemplo, 10 dólares com uma conta de mil E mil, na verdade, seria procente, né uma conta cente é um dividido por 100. Então seria 10 dólares. Você pode pôr uma meta de, por exemplo, 10 dólares. Você pode também colocar uma meta aqui, ó. Um ganho máximo mensal. Quero ganhar no máximo ali 25%. Então, você vai colocar 2,500. Isso tudo, pessoal, em cima de 10 dólares você faz. Então, não tem desculpa para quem, ah, eu tenho pouco dinheiro. Não. Claro que para você ter um robô desse daqui, você tem um custo, né? Esse daqui é muito completo. Só de operacionais em cima dele, só para você ter uma noção. Olha o tanto de operacional que só esse robô tem. Só esse robô tem, ó. Todos esses robôs aqui, ó. Cada um é um setup, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 configurações, né? Claro que eu libero para o cliente apenas 5 que eu acho as mais conservadoras, mas você testando e entendendo um pouquinho de validação, você vai fazer um, o teu próprio, a tua própria configuração, entendeu? Você vai fazer a tua própria configuração, por que não? Você pode chegar na sua própria configuração e ganhar o seu dinheiro, Entendeu? Tendo um software desse aqui no caso. né, Então, isso aqui te livra de muita coisa, inclusive de você ficar testando estratégias que não validam na bolsa. né, Ah, pô, um... claro que isso aqui é só para Forex, tá pessoal? Isso aqui só opera Forex. né Tipo assim, imagina aqui que você quer operar, você quer testar três pares de moeda: ah, euro, SD e o SD-CAD. Né? Você sabe se é bom? Não sei. Juntamente com o uh, Aldecad. Aí você quer colocar ele no modo mais agressivo durante 30 dias para ver o que aconteceu. Vai lá, testa. Colocou aqui ó. Ele vai gerar a curva de capital e vai falar para você o que, que deu esse mês. Os três ativos. Esses dois mais ao decade. O que, que deu de lucro? Vamos ver. Nos últimos 30 dias. Deixei no modo agressivo aqui. Deixei. Ah, ele deu 100 dólares, foi 30 dias, um do um a um do dois. Ele deu 100 dólares de lucro, tá vendo? Ah, tá. Então não compensa colocar eles, não. É melhor deixar operando um por um. Entendeu por quê? Porque eles não operam os três juntos, ou opera dois, ou opera um. Tá? Caramba. Aqui. Vou deixar um só, rodando. Compensa deixar um. Aqui você tira todas as dúvidas, entendeu? Lucrou bem mais, tá vendo? Então, não compensou ter três ativos operando. Então, isso aqui você tira, você levita um monte de loja, um monte de tranqueira aí que você, de repente, tá pensando que pô, não daria para ganhar e dá, dá pra ganhar para caramba, entendeu? Ah, vamos pôr esse ano aqui, ó. Vamos pôr esse ano. Talvez isso aqui aí, ó, um ano, já é um negócio que, tipo assim, eu não roubou desse aqui, não deixo um ano. Por quê? Porque um eu acho muita coisa. Então, esse ano aqui, vamos ver como se comportou. Eu vou esse robô, esse é um robô que você tem que dosar essa configuração, na verdade, esse robô não, você pode configurar uma com uma, uma, uma configuração conservadora, igual a gente tem lá no nosso copy, ó. Tá aqui. Não, não é esse aqui não. Ó, igual a gente tem no nosso copy aqui, tem configurações, ó, bem conservadoras, faturou, por exemplo, 38 mil, e o pior cenário foi 5, faturou 19.000 e o pior cenário foi 3, desde 2015, tá? Faturou 47, o pior cenário foi 15, tá bom, ó, 92, o pior cenário 27, ó, take M4, isso aqui. O M5, 102, o pior cenário foi 8, entendeu? O M6, 139, o pior cenário foi 21, 15, com... então você tem tudo aqui, né? Tudo aqui, essas, essas partes conservadoras. Aí a parte alavancada, olha isso daqui. Olha, desde janeiro o que esse negócio ganhou 5.700, começando com mil desde janeiro desse ano. Tá vendo? 1.000. Esse robô é validado para o HLC, tá pessoal? Quem bateu o olho e aqui, ele, tanto você testando cada tick o HLC vai dar o mesmo resultado, tá bom? Ele é em abertura do Kendo. Então, isso aqui faz você ter muita tranquilidade, né? Isso aqui são ferramentas que a gente precisa para poder estar tá operando, para poder ganhar dinheiro todos os dias, entendeu? Todos os meses, na verdade. Dias é impossível, né? Tem dia que a gente acha negativo, não tem como. Tá bom, então... Foi mais uma aula aqui mostrando para vocês algumas realidades do mercado que pouca, poucas pessoas mostram, acho que porque talvez não vivencie, si, não entende disso, talvez a pessoa fica tão setupizada, tão fechada naquela mente ali de ah, só faça day trade, que não sei o que tem. Meu, e tem tanta coisa para vocês, e tem tanta coisa para você diversificar. O mundo é, é imenso esse mundo. Né? Hoje mesmo vem um menino que eu tinha um curso, nossa, quando eu tinha curso, eu ainda nem tenho curso mais. Lá em. Cinco anos atrás veio me agradecer porque você especializou em algodão, trigo é, dentro da Bolsa, commodities, entendeu? Então, tipo, olha que legal. Se especializou e foi para uma outra área. Tem pessoas que foi para o. tem amigos meus também que estavam comigo e hoje trabalha como agente autônomo, entendeu? É, para corretoras. Entendeu tem outros que continuam operando fez seu próprio capital e pô, então o leque é muito grande. vocês não pode ficar setapizado e nem achando que o que dá mais dinheiro é o day trade ou é o, as ações ou é os o o cop co não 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 é tudo dá dinheiro tudo dá dinheiro se bem feito. Beleza? É isso aí pessoal, espero que vocês tenham entendido aí sobre o vídeo, se puder, né? é um vídeo realmente de conteúdo, não é nada para tirar tempo de ninguém, é realmente para ensinar vocês alguma coisa aí útil, né, e que vocês não fiquem aí sendo é, é, meio que enganado, né, por algumas coisas aí que não faz sentido, tá bom? Isso aqui é processo de validação, isso aqui como eu sei também é processo de validação, entendeu? Isso aqui já roda já. Uh, claro que isso aqui é meio que anormal mesmo, mas tá no tique a tique. tô testando aqui certinho, muita coisa para mostrar para um pessoal aí. Né? E aí, eu resolvi fazer esse vídeo aqui para vocês falando alguma coisa sobre a alavancagem. Tá bom? Então é isso aí. Sucesso e sorte. Bons trades para você. Tchau, tchau.